Que tal fazer 3 dias de curso completo de graça? Venha para o curso Aprenda a Dança. Só cinco. Eu não posso fazer mais massacre não com ele. Se esse massacramento uma massacragem danada. Não busca isso não. Já deu. Acho que tem um golpe aí. Só um golpinho não. Ele fez de tudo pra fugir desse golpe. Mas não adiantou. O golpe eu pedi, ó. Não adiantou. É, rapaz, não tem. Eu vou quebrar um galho dele. Porque é só amizade. Ele tá brigando direto. Tchau. Brigou direto, rapaz. Sacana. Minha amiga. Vou jogar. Eu tenho que ganhar mesmo, chama. Tem que bater alguém? Calma. Calma. Calma que eu vou ganhar aqui. Vou dar dama. Você tem comida, palma da perna, vamos lá, né? 2-1. Segue o jogo, não é assim. Pra quem?